hat, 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 Muito bom dia para você que está me assistindo do outro lado do continente. Eu sou Mendes Paulo Milassi, falo de Moçambique, Nampula e falo de África. Aí você me pergunta por que eu estou a mandar um abraço, um bom dia, um beijo para pessoas do outro lado do continente. É porque as estatísticas do meu canal não mentem. 80% de pessoas que assistem os meus vídeos são brasileiros. 10% são meus irmãos moçambicanos. Hoje é 25 de setembro, dia das Forças Armadas. Mas afinal de contas, mas o que aconteceu nesta data? Vamos sair aqui às ruas, vamos perguntar para as pessoas se elas sabem o que aconteceu no dia 25 de setembro. Afinal de contas, o que aconteceu no dia 25 de setembro? Então, dia 25 de setembro é o dia das Forças Armadas em que o dia se tornou independente. Né? O quê? Não. Não. O que que aconteceu então? Eu só sei que hoje é dia das Forças Armadas e que o colonialismo que começou a guerra começou em 1964 que Armando Guebuza disse. O quê? Tá mal isso, tá mal. Isso está mal. Os nossos jovens não sabem o que realmente aconteceu nesse dia. Estou aqui com uns estudantes. É estudante também? É. Como é que te chama? Como? João Joaquim. João Joaquim, mas o que aconteceu no dia 25 de setembro? Já, no dia 25 de setembro foi o dia em que, portanto, pôs-se as Forças Armadas. Como? Foi o dia em que assinou-se as Forças Armadas. O quê? Dizer que foi o dia em que houve a assinatura de Forças Armadas. Isso aconteceu no dia 25 de setembro de 1974. O quê? Dia 25 de setembro. O que houve? Houve a assinatura de... Foi o dia que... Pena, estou me esquecer também. Só dizer que... Mas afinal de contas, o que aconteceu no dia 25 de setembro? No dia 25 de setembro aconteceu que... O que está acontecendo? Relaxa um pouco. Vai a... 25 de setembro, estamos a marcar e nos recordar que foi o dia das Forças Armadas com que o nosso presidente Samora Moisés Maciel conseguiu alcançar a defesa independente do nosso Moçambique. Exatamente. Ele está mentindo. Essas respostas merecem um gole de Coca-Cola. Vamos encontrar mais pessoas para entrevistar o que realmente aconteceu no dia 25 de setembro. 25 de setembro foi o dia da luta armada em que começou isso em Chai, né? Foi disparado o primeiro tiro pelo camarada Alberto Chipande. Eu já disse, né, no posto administrativo de Chai. Então foi o dia que se deu o início da luta armada em 1964.
Você vai ver agora um desfile espetacular das nossas Forças Armadas de Moçambique. Mas está assim, todo lado, né? Este é o desfile das nossas Forças de Defesa de Moçambique. Vamos ver mais vídeos, vamos ver mais emoções aqui no dia 25 de setembro. Thank you.
mandar um abraço para o senhor Mauro. Eu sei que ele me vê de Brasil. O senhor Mauro é um senhor que comenta em todos os vídeos, está sempre presente aqui no canal. E também não me esquecendo do Di, esse Di. É assim mesmo o nome dele, Di, esse Di. Um forte abraço aí, meu amigo. Sem me esquecer da boss do canal, Arve Faria, essa que me ajudou, que está a me ajudar todos os dias com esse canal para crescer. Tem muita, mas muita gente que comentam aqui no canal. Chegamos ao fim de mais um vídeo em que o objetivo era simples, mas simplesmente te entreter e mostrar o nosso desfile das nossas forças de defesa aqui de Moçambique. E é isso. Compartilhar, subscrever, ativar o sino, comentar. Esta é a ordem sempre.